casal de investigadores paranormais João e Rosa Maria, do canal Caça Fantasmas Brasil, estavam voltando para casa pela estrada, quando decidiram comer alguma coisa em algum lugar próximo de onde estavam, e acabaram indo até o município de Torres, um município localizado no Rio Grande do Sul. Chegando lá, um homem os parou pedindo que fossem até o centro cultural do município, onde diversos fantasmas vivem se manifestando. Eles então começam a entrevistar funcionários que trabalham no local, que relataram que fantasmas eram vistos vagando pelo lugar. Só que o mais conhecido entre eles era o fantasma do seu Alfredinho, um velho senhor que viveu pela região durante um bom tempo, e que além de ser síndico deste centro cultural local, amava sua função e também o que fazia lá dentro. João e Rosa começam brevemente a investigação pelo lugar, retornando para investigar o local mais a fundo durante a noite, acompanhados por um morador que conhecia o prédio, os ajudando a examinar a construção onde as manifestações costumam ocorrer. Mais tarde, eles encontram o vigilante do local, que começa a responder algumas perguntas aos investigadores. No entanto, enquanto eles faziam isso, de repente, isso acontece. Aqui é o corredor que a gente falou muito, como é seu nome? Ricardo. O Ricardo está nos falando que no tempo do que era cinema, o pessoal via muito uma mulher de branco. Desde aquele tempo vem essa história da mulher de branco. Então... Você guarda aqui há bastante tempo, Ricardo? Aqui desde que foi aberto o Centro de Cultura, né? Ah, é? Fazem uns, acho que 5, 6 anos. Nossa, que legal. Bastante tempo. Uma figura muito estranha se materializa atrás deles, vagando lentamente de um lado para o outro da sala, até desaparecer completamente. A equipe não tinha notado nada de estranho no momento da gravação, sendo apontado somente depois por um de seus seguidores, quando o vídeo já havia sido publicado. Seria isso uma verdadeira aparição de um fantasma? Sim, essa foi sim uma verdadeira aparição de um fantasma. Mas não há ninguém melhor para falar sobre isso do que o próprio Caça Fantasmas Brasil. Salve, Caio, tudo bom, querido? Então, estamos aqui no nosso estúdio também, preparando as gravações do nosso canal. Mas esse caso, eu vou comentar para você o caso do fantasma de Torres do Alfredinho. Foi muito forte, muito importante para nós, porque conversar com os mortos, conversar com os espíritos é normal. Isso todo dia a Rosa faz, desde os 6 anos de idade. Mas nós ter filmado o fantasma, ele materializado, foi a prova que nós precisávamos para demonstrar nossa tese, né? Que é uma das teses que a gente defende internacionalmente da materialização do espírito, que esse é o fantasma, né? Porque até então a nossa mente é dominada pela ficção, que é transparente e vem flutuando. Não, o fantasma, ele está materializado, ele caminha, faz sombra, toca nas pessoas, conversa, só que some. Então, para nós foi uma surpresa e uma alegria muito grande ter essa ocorrência, né, que nós filmamos. Caso você esteja precisando de ajuda com coisas relacionadas ao mundo sobrenatural, entre em contato com essa equipe de caçadores de fantasmas. E é claro, não deixe de assistir a essa investigação completa, e também muitas outras, no canal Caça Fantasmas Brasil. Uma dupla de investigadores paranormais dos Estados Unidos foram até um velho parque de diversões abandonado, que dizem ser um lugar terrivelmente assombrado.
Esse parque foi inaugurado no ano de 1926, e funcionou por vários anos, até que foi fechado no ano de 1967, devido a algumas mortes que ocorreram em seu interior. Anos depois foi descoberto que o parque havia sido construído em cima de um antigo terreno indígena, onde foram encontrados diversos artefatos antigos, e também ossos de índios que viveram no local. Por causa disso, pessoas que vivem na região dizem que diversos espíritos assombram o lugar vagando pela propriedade, se tornando um dos lugares mais assombrados do país. A dupla de investigadores chega ao local e dá início à investigação, tentando uma possível comunicação com os fantasmas que permanecem no local, porém eles não obtêm nenhuma resposta. Pelo menos era isso que eles pensavam, já que após assistirem à gravação, eles acabaram notando algo muito, muito estranho. It just lets me know answers to questions that I ask you. So, feel free to answer as much or as little as you would like. Uma figura sombria é vista passando em frente a uma mesa atrás da investigadora, até desaparecer completamente em meio à escuridão. Seria isso um dos fantasmas que assombram esse velho parque abandonado? Navegando pelas redes sociais, me deparei com um vídeo assustador, que foi publicado em uma conta do TikTok, onde podemos ver algo muito, muito estranho. O vídeo em questão se trata de uma gravação feita em uma reunião de amigos, onde só estavam eles no momento, e que do nada, isso aconteceu. Um dos jovens fazia massagem nas costas da garota que estava sentada à mesa, só que de repente algo puxa seus cabelos. E é aí que vemos uma figura bem estranha, correndo de trás deles, até sumir de vista completamente. Uma figura estranha muito parecida com uma criança, que ao puxar o cabelo da jovem, corre para longe desaparecendo bem diante de nossos olhos. As pessoas que estavam presentes no local disseram que não havia nenhuma criança junto a eles naquela noite, e que não sabem explicar o acontecido. Seria isso uma aparição real de um fantasma? Em setembro de 2009, um grupo de jovens decidiu se aventurar por uma floresta para passar o dia. Tudo começou bem. O rapaz com a câmera filma todos caminhando tranquilamente, e nada de estranho parecia estar acontecendo. No entanto, o que era para ser um simples passeio entre amigos, acabou se tornando algo verdadeiramente assustador, quando em meio à mata, ele viu isso. What the hell is that? Behind you. I'm being serious, there was something there. There was. I'm not, there was something there. Há algo, ou alguém, parece estar seguindo os jovens pela mata, que ao ser visto pelo rapaz com a câmera, a figura se esconde rapidamente. Sem entender o que estava acontecendo, eles olham para trás confusos, sem ver sobre o que o amigo havia os alertado. Só que em meio a isso, de repente, isso acontece. A figura sai de trás da árvore assustando a todos, que saem correndo em completo desespero.
Mas será que isso poderia ser algo relacionado ao paranormal? Ou isso não passou de alguém tentando assustá-los? Anteriormente eu mostrei para vocês um caso assustador, de um rapaz que trabalha como segurança em um prédio nos Estados Unidos, e que tem presenciado coisas muito estranhas pelo local, após um homem ter perdido a vida tragicamente meses atrás. I'm hearing like shuffling sounds outside the door. And I didn't put the camera on. Bro, what the fuck was that? This is how we get fruit flies, people. Cause you know, there are two. What the That did, bro. What is in there? I swear to God, I heard like a woman talking in here. I swear to God, I heard a woman talking. What the fuck? Hello? Oh my God, what the fuck? What the fuck? Bro. Objetos têm se movido por conta própria. Vozes estranhas podem ser ouvidas. E até mesmo aparições assustadoras podem ser vistas em algumas partes do prédio. Após tudo isso, o rapaz foi chamado ao restaurante do local, pois funcionários estavam relatando que coisas bem estranhas estavam acontecendo, e enquanto estava por lá, algo assustador aconteceu, o fazendo correr desesperado, que acabou caindo e machucando sua perna. No entanto, ele está de volta e recuperado. Só que as ocorrências estranhas continuaram acontecendo. Look at that, more computers. Look at all these laptops. Oh, no. Bro, what in the hell was that? There's no one in here. Em outra noite, o rapaz checou as câmeras de segurança do local e viu que uma figura bem estranha estava em pé do lado de fora, simplesmente parada à tarde da noite. Ainda mais estranho, é que essa mesma figura pode ser vista em outra noite, só que agora parada em frente ao estacionamento. Okay, so I'm in the office right now. What is that? What is that? It looks like a woman wearing a black dress. And it's right outside. What is that? There's nothing there. And all the lights in the parking lot mysteriously shut off. What is that? There's nothing out there. There's nothing should be out there.
Será que esse prédio está sendo realmente assombrado? Veja mais gravações sinistras no perfil desse rapaz no TikTok. Uma equipe de investigadores paranormais da Itália foi até o dormitório de uma velha fábrica de tijolos abandonada, que dizem ser um lugar intensamente assombrado. Funcionários que trabalhavam nessa fábrica eram muito explorados pelo antigo proprietário do local, que os fazia trabalhar em condições muito perigosas. Até que um dia os trabalhadores se juntaram contra o proprietário, se rebelando e exigindo novas condições de trabalho. Só que após isso, os trabalhadores desapareceram misteriosamente e nunca mais foram vistos. Moradores locais acreditam que o antigo proprietário tenha feito mal a estas pessoas, e que hoje em dia a fábrica é assombrada pelos fantasmas destes trabalhadores, que desapareceram completamente sem deixar vestígios. Os investigadores então deram início à investigação, explorando diversas áreas do prédio à procura de coisas fora do comum, só que infelizmente eles não encontram absolutamente nada. Horas depois eles decidem finalizar a gravação e ir embora, só que após publicar o vídeo, seus inscritos acabaram notando algo bem estranho. Algo que eles nem sequer tinham notado. Ma era da sopra o sotto qua? Io non ho capito qui se. Ma non è che sembrava. Non è che cade a pezzi sta cosa. C'era tutto in testa. Sembrava tipo provenire dalla fine del corridoio. Ma non è chiuso il corridoio, scusa. Il corridoio, no, il corridoio dovrebbe essere chiuso. Alma, mi hai fatto prendere un colpo. Oddio. Vieni qua. Il K2 per adesso è tranquillo. Io vorrei entrare in quel buco, ragazzi. Oddio. Ma forse sei entrata questa porta a destra qua. Una figura sombria è vista se muovendo di un lato para outro do corredor, até desaparecer completamente. Pouco depois a mesma figura é vista se materializando novamente, só que agora mais perto dos investigadores. Seria isso uma verdadeira aparição de um fantasma? Veja mais investigações arrepiantes no canal dessa equipe de investigadores corajosos. Em outubro de 2019, uma câmera foi encontrada no chão de uma floresta da Escócia, provavelmente por uma pessoa que estava caminhando pelo local, e que dentro desta câmera, havia uma gravação um tanto estranha, que foi feita por uma dupla de ciclistas que estavam fazendo trilha pela mata. No vídeo, podemos vê-los passeando em suas bicicletas, quando de repente o homem à frente para do nada. Após ter avistado algo assustador próximo a eles.
Uma figura sinistra é vista observando os rapazes em meio à mata, que ao verem aquilo, correm para fora de lá o mais rápido possível. Ainda mais estranho em tudo isso, é que segundo a descrição do vídeo, a câmera foi encontrada no chão da floresta, ou seja, os rapazes deixaram a câmera cair quando estavam fugindo daquela coisa, ou infelizmente aquilo deve ter os alcançado. Mas o que você acha sobre isso? Será que os ciclistas conseguiram escapar com vida deste encontro assustador? Em novembro de 2019, um homem que trabalha como entregador de comida foi até um hospital localizado em uma cidade do estado de São Paulo, onde acabou registrando algo perturbador. O entregador havia chegado à recepção do hospital, onde pediram que ele entrasse para fazer a entrega, e chegando lá pediram que ele aguardasse um momento, pois uma pessoa havia acabado de falecer. Por conta da demora, o rapaz decidiu fazer uma gravação para enviar ao estabelecimento, dizendo que a demora era por causa do ocorrido. Após um tempo, a entrega foi feita e ele retornou para o local de trabalho, só que ao chegar as pessoas começaram a lhe perguntar sobre a gravação enviada por ele, já que nela, tinha isso. É, Fabiano. Uma figura assustadora pode ser vista ao lado de um funcionário do hospital. O rapaz ficou chocado com o que havia registrado, pois, segundo ele, isso não estava lá no momento da gravação. Seria isso o fantasma da pessoa que havia acabado de perder sua vida? Ou será que isso poderia ser um ceifeiro, que foi até lá naquele momento para buscar a alma de quem havia falecido? Em um estado americano, está localizada uma densa floresta pantanosa, e dentro dela, há uma estrada onde eventos inexplicáveis vêm acontecendo, conhecidos como as luzes de Saratoga. Essa estrada foi inicialmente um caminho de ferrovia feito no ano de 1902, com seus trilhos sendo retirados em 1934, sobrando somente a estrada por onde os veículos começaram seu tráfego. Durante o dia, essa estrada é comum e inocente, sendo somente uma estrada de terra que atravessa o pântano. Só que durante a noite, essa estrada guarda um mistério inexplicável, quando luzes muito estranhas aparecem à distância na estrada. Inclusive, há diversas gravações onde essas luzes misteriosas puderam ser vistas. Okay, I love you.
you see it the whole time, right? We get to the end of the road, and then there's like nothing there. It's like, turning red again. Look, look, look. Oh my God. It sure is. Now it's white. Now it's white again. I'll admit the red one, I don't and know. Why white, white, white. The white one. I don't have an explanation for the red one. That looks like a car, but we never know. Because let's see how it you see how bright it's getting? It's coming close to us. Yeah. Morning light on the truck, man. It's all perfect, right? Full moon. Oh, God. Como eu disse, não há explicações para isso. Só que diversas teorias são especuladas pelas pessoas, como de que são somente faróis e lanternas de veículos que passam pela estrada, de que podem ser atividades geológicas, testes militares, e até mesmo há pessoas que dizem ser algo relacionado ao sobrenatural. Inclusive há uma história contada pelos moradores locais, onde um condutor da ferrovia estava andando durante a noite pelo lugar, quando sofreu um acidente terrível perdendo sua cabeça, indicando que as luzes vistas pelas pessoas durante todos estes anos, seria o espírito deste homem andando com sua lanterna pelo local do acidente. Mas agora me diga uma coisa. Você acha que as luzes de Saratoga são algum tipo de fenômeno paranormal, ou isso não passa de algo que pode ser facilmente explicado? Em uma cidade da Inglaterra, está localizada uma antiga mansão, que foi construída por volta do ano de 1567, e que dizem ser um lugar imensamente assombrado. Dizem que diversos fantasmas assombram essa enorme construção, só que o mais popular entre moradores que vivem na região, é o fantasma conhecido como a Dama Cinzenta, o fantasma de uma antiga moradora, que foi acusada de traição pelo marido, e que faleceu pouco tempo depois durante o parto de seu filho, e que devido à enorme tristeza, permaneceu vagando sem rumo pelo lugar. Os atuais proprietários da mansão, e também seus funcionários, afirmam já terem visto o fantasma da Dama Cinzenta por diversas vezes, perambulando pelos quartos, salas e escadarias do lugar. Inclusive um deles conseguiu registrar essa misteriosa aparição, enquanto andava pelos corredores durante a noite. No ano de 2014, um visitante também conseguiu registrar essa figura sinistra, novamente descendo as escadas de um jeito assustador. Será que essa velha mansão está sendo realmente assombrada?
Obrigado por assistir a mais um de nossos vídeos. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. Deixe seu like e nos siga nas redes sociais. Ah, claro, os links das gravações mostradas no vídeo de hoje estão abaixo na descrição. Vejo vocês na próxima semana.